Bad Boy. Quê? Bad Boy 17. Que merda, cara! Bad Boy 17. Clara. Clara. Você não parece ter 17. E pareço ser um bad boy? Você parece suspeita. Espero que eu não te dê medo. Por quê? Teria algum motivo pra isso? Você está sendo paranoico. Estou? Alguém está ferrando com a minha vida. Ameaçando minha família e ao mesmo tempo o misterioso bad boy quer me encontrar. E ele é ela. Ele mente. Escuta. Preciso confiar em você, Clara. Eu não confiaria em mim se fosse você. Mas você deveria me escutar. A mensagem de texto que você me mandou, eu sei onde encontrá-la. Tá, mas não precisávamos nos encontrar pessoalmente. Não. Precisávamos nos encontrar pessoalmente. Quer os hacks do DedSec? Conseguiu minha atenção. Devia ser mais bonzinho. Estou prestes a mudar o seu mundo. Sei. Mas você não é a primeira mulher que me oferece isso. Fazem todo o trabalho sujo a partir disto. E não sabem que tenho acesso. Você roubou. Isso é sério. Só não faça besteira. Se fizer merda, pessoas vão se machucar. Ou pior. Bom, acho que você não confia em mim. Me dê um motivo para confiar. Tá bom. O cara que enviou a mensagem, como encontramos ele? Vamos trabalhar juntos. Você com tudo que enviei e eu rastreando o sinal. Você não é bem o que eu esperava. Você é exatamente o que eu esperava, Aidan. Bad boy. What? Bad boy, 17. What the fuck, man? Bad boy, 17. Clara. Clara. You don't look 17. Do I look like a bad boy? No, you look like a wild card. I hope I don't frighten you. What, do you have a reason to frighten me? Now you're being paranoid. Am I? Someone is fucking with my life. Threatening my family, and at the same moment, the mysterious bad boy wants to meet me, and he is a she. He is a lie. Listen, I need to trust you, Clara. I wouldn't trust me if I were you. But here's a reason to listen. The text message you sent me? I know where to find him. Yeah? Well, we don't need to meet face-to-face for that. No. We needed a face-to-face for this. You wanted dead sex, Max? You got me in. You should be nicer to me. I'm about to open a new world. Yeah. Well, you're not the first woman to promise me that. They do all their nasty work through this. And they don't know I have access. Well, you stole it. This is powerful. Just don't be stupid. You screw around and you get people hurt. Worst. Well, I don't think you trust me. Give me a reason to trust you. All right. The guy sent the text. How do we find him? We work together. You with everything I just said. Me
tracking his signal. You're not quite what I expected. And you're exactly as I expected, Aiden.